Lux, a dentada que faz aquele LTE9, LTE7, LT80, que quando tá batendo fica mastigando. Aquele barulho vai chato de mastigação. Você faz a mecânica nova e ela fica mastigando. Olha a causa. Nós somos técnico aqui da Elimac, né? Elimac DF aqui de Brasília. Elimac. Então, como eu estava falando do barulho da correia para vocês, do mastigado, dessas Electrolux que usa esse sistema de mecânica, da LTE9, LT80, LT75, fica o mastigado aqui na polia, né? Então, o que que acontece? O mastigado, a correia não pode estar muito apertada, e o principal, a gente acabou de sanar aqui esse defeito. Mostra aqui dentro. Aqui, ó. Fica uma cera. Cria uma cera preta. Essa cera aqui, ó. Ó. Entendeu? Aí essa cera ajuda a fazer esse mastigado. Aí você tem que limpar tudo isso aqui. Limpa, né? Desmonta, limpa todo. Limpa aqui a polia, ó. Limpa todinha, né? Pra tirar a sujeira daqui da polia. Da polia do motor. Aí você passa o pano, depois de limpar tudo. Aqui ainda tá sujo, mas você limpa. Só do motor aqui que a gente retirou agora, ó, que limpou dentro, ó. E já deu outro silêncio, né? E você pega o estilete e limpa aqui, ó. Limpa a lateral da correia pra tirar. Aí você limpa a lateral da correia e passa o pano. Tem gente que manda passar vela. Só que você passa a vela, ela fica silenciosa um dia, no outro dia volta a fazer o mastigado de novo. Então, aí ó, silencioso. É sujeira, tá? Sujeira dentro da polia do motor, sujeira aqui, ó. Ainda nem limpei aqui, ó, e já ficou silencioso. Só em limpar do motor já silenciou. Ó, tava mastigando agorinha, entendeu? Aí você limpa a lateral da correia, passa um pano também, que aí... silencioso, tá bom? Elimac DF, Brasília. Técnico Eliardo.